Vamos falar com o Marcel Mercúrio, porque o Marcel tem mais informações de um outro acidente na manhã de hoje, envolvendo um carro e uma moto. Fala aí, Marcel. É uma pancada violenta, Cristiano, bem no cruzamento da Rua Chile, esquina com a Marechal Floriano Peixoto, no bairro do Rebouças. Eu conversava até com o motorista do veículo Uno, Cristiano, que apenas ficou com escoriações, mas a sua companheira, sua esposa ao lado, teve que ser levada até o hospital, como o motociclista, também o piloto dessa moto. Ele falou que estava indo sentido à região central pela Marechal Floriano Peixoto. Ele falou o seguinte: faço esse caminho todos os dias. Passei, para mim, estava verde. Afirma que estava verde o sinal para ele. O motociclista vinha pela Rua Chile com a pancada, Cristiano, foi tão forte na lateral do veículo que acabou ele perdendo o controle e capotando esse carro e ficando dessa forma que você vê na tela da Band do Bora Paraná. Então, duas pessoas encaminhadas até o hospital, o trânsito ficou complicado até a retirada do veículo, que ficou tombado ali, de ladinho, né, Cris? Mas, graças a Deus, nenhum dos dois, tanto o motociclista quanto a sua companheira, tiveram ferimentos leves, nada de grave, apenas... Então, o trânsito ficou complicado. Eu até conversei com o Douglas, o motorista desse veículo Uno, e ele deu detalhes de como foi o acidente. Rapaz, ele estava bem assustado. Acompanhe. Douglas, você é condutor do veículo Uno. Uma situação que você comentava, um acidente. Como é que foi tudo isso? Olha, como eu falei, aqui já é o meu caminho de todos os dias, né? Atravessei, mas é tão rápido, sabe? Eu tava verde porque eu sempre respeitei essa via aqui, justamente porque eu não consigo ver quem vem, né? Então, tava verde, eu senti o impacto, né? Olha, naquele momento que o carro tava... Passa um filme na cabeça da gente. É uma coisa muito estranha, né, Douglas? Estranha, é uma coisa que, olha... Mas todo mundo tá bem, né? Isso aí é só... Você tá com a tua esposa no veículo? É. Motociclista, como é que ele está? Olha, estava bem. Ele não tem perigo de morte, dá bem, graças a Deus. Bateu a moto dele, bateu ali do lado. Ele bateu no teu bico e chegou a tombar? Foi. É por causa que eu acho que eu perdi a direção do impacto. E aí, ele... Não sei como, não sei porquê, ele ficou desse jeito assim, mas não foi assim, mas sei também, né? Eu tenho certeza absoluta que eu tava certíssimo, né? Não furei nenhum sinal, até mesmo porque é um caminho que eu passo todos os dias, né? E eu sei que aqui o pessoal passa atravessado, mas o que vai falar é a perícia, né? Espero que dê tudo certo, né? Isso aí é só um bem material, que vale mais é a vida, né? Então, espero que dê tudo certo e tomar mais cuidado da próxima vez, né? Coberto de razão esse homem, né? O que importa é a vida. Danos materiais a gente vai trabalhando, recupera. Isso aí não é problema, isso é obstáculo. Obstáculo a gente vence.